Então, boa tarde a todos. Começo com agradecimentos, cumprimentos a todos que estão presentes e um agradecimento especial a todos. E vamos, desde já, começar com esta sessão. Esta é uma sessão que está dividida em três partes, todas elas consagradas à revista A Ideia, mas com algumas diferenças entre si. Vamos recordar logo da entrada a ideia há 30 ou 40 anos atrás. Portanto, é um momento um pouco especial. A recordar através da apresentação do José Bargança de Miranda, de um livro que foi feito e está aí à disposição, que recolhe textos da década de 80 da revista. O Bargança de Miranda irá falar seguramente sobre esse livro e sobre o interesse que ele pode ter, mas eu desde já posso dizer que foi um momento em que a revista teve uma particular atenção a um anseio de renovação do anarquismo. E, portanto, publicaram-se um conjunto importante de textos naquela época, que estão seguramente ainda hoje à reflexão e que podem proporcionar momentos importantes de reflexão. Depois temos o número 2017 para apresentar hoje, que está aqui, que acabou de sair, e que é um número anual, triplo, com um conjunto muito diversificado também de temas e de autores, mas com uma pasta central dedicada à Revolução Russa nos 100 anos, em 2017. E vamos ter duas intervenções, do Paulo Guimarães e do Mário Rui, recordando a Revolução Russa, por um lado, e a participação dos libertários nesse acontecimento, e, por outro lado, o impacto que a Revolução Russa teve no movimento operário em Portugal há 100 anos atrás e nas organizações operárias daquela época, em primeiro lugar na Confederação Geral do Trabalho. Finalmente, temos um terceiro momento nesta sessão, que é um momento muito especial e para o qual eu chamo a vossa atenção e peço a vossa presença.
e que é um momento raro nestes acontecimentos que temos aqui feito. Este número da ideia lembra um autor, entre outros, mas lembra um autor chamado Jaime Salazar Sampaio, e que foi um dramaturgo importante do século XX, provavelmente um dos mais importantes em Portugal, é um dos dramaturgos mais representados do século XX no teatro português, e foi um homem muito ligado ao Luís Pacheco. Conheceu o Luís Pacheco quando tinha 10 anos de idade, no Liceu Camões, fez com ele uma revista em 1946 chamada Bloco, na qual eles publicaram os primeiros textos na época, e o Jaime Salazar Sampaio teve depois uma larga carreira como dramaturgo. Para além de ter sido engenheiro silvicultor, foi um dramaturgo importante até ao final da vida. Morreu em 2010, portanto é um homem que viveu uma longa vida, 85 anos, até muito próximo. O Teatro Independente de Loures, que temos hoje conosco, é um teatro que existe desde 1968 e começou por se chamar o Teatro Autónomo dos Bombeiros, creio que é este o nome. E em 1975, quando conheceu o Jaime Salazar Sampaio, mudou o nome para o atual Teatro Independente de Loures. E o Jaime Salazar Sampaio esteve ligado à história deste teatro toda a vida e acabou por ter um papel e uma ação dentro do desenvolvimento do próprio teatro muito grande. Com um homem chamado Carlos Paniagua, que foi grande amigo do Luís Pacheco na década de 60, nas Caldas da Rainha, e que hoje já não é vivo, e que foi, digamos, o responsável do Teatro Independente de Loures, que deixou, portanto, uma herança. E hoje vamos ter o seu filho, Luís Paniagua, e um colaborador do Teatro Independente de Loures, o Pedro Pina, que irão representar aqui, hoje, duas peças curtas do Jaime Salazar Sampaio, neste mesmo sítio onde nós estamos, uma chamada Oscadote e a outra chamada Paragem de Autocarro. Portanto, é um momento muito especial, seguramente, destas sessões, lembrando um autor muito próximo da revista, através do Luís Pacheco, e que será hoje recordado aqui neste terceiro momento deste acontecimento. Eu vou passar de imediato a palavra ao José Bragança de Miranda, que irá então falar seguramente daquilo que foi a revista A Ideia, através destes textos que são compilados no livro que está hoje aqui a ser apresentado, irá falar do que foi a revista A Ideia há 30 ou 40 anos atrás. Muito obrigado. Não é possível. Não, conseguem ouvir? Bem, se calhar é melhor não fazer justamente. Antes de mais, boa tarde. É um prazer estar aqui. Agradecer o convite do João Freire e do Cândido Franco para estar aqui. No momento em que se relança de alguma maneira a ideia. Fiquei um pouco inquieto quando me convidaram. Não, fiquei um pouco inquietado quando me convidaram, porque deve sempre falar sobre a ideia, eu nunca escrevi um texto. Escrevi bastante. Mas depreendi que o Freire e o Cândido Franco sabiam da minha afinidade e interesse pelo anarquismo. É verdade, assim, é com os quais me sinto afinidades muito precisas. Aliás, penso que esse, no primeiro anúncio público do Manifesto para o Anarquismo deu no, em 75, 76, ter publicado o Max Stirner em português. Não, o que fez com que a maioria dos anarquistas da altura achasse que eu era um mau anarquista. Stirner não era verdadeiramente qualquer coisa próximo da cultura, aparentemente da cultura portuguesa. Mais tarde publiquei na única e a sua propriedade e portanto penso que o convite vem se calhar de alguma afinidade que sentimos relativamente a este processo. O Bragança Direta não publicou o workshop também?
não cheguei a publicar. Ficou na minha coração, ele e o Goodman, mas não cheguei a publicar. Não, mas sempre tive interesse, embora o meu anarquismo começou por ser uma coisa contra o comunismo, em 76. Ou seja, não queria tanta ordem, tanta disciplina, tanta autocrítica, tanta organização, etc. E, a certo momento, tomei essa opção de ir além do Marx. Ir além do Marx significava ir atrás dele. Não aceitar a leitura que tinha feito do Fourier, não aceitar a leitura que tinha feito do Bakunin, que tinha feito do Proudhon, que tinha feito do Stever, e de todos aqueles que me pareceu mais, de quem eu fiquei mais próximo, acabou por ser o Stever, por várias razões. Portanto, daí que, não sei, olhando depois para a revista era claramente anti-Stevenariana. A prova disso é que dos números todos praticamente não há uma referência ao Stever, e mesmo nestes artigos que estão aqui, há uma referência única, e na revista de 2017 há uma crítica que é típica do Stever. Mas isso não quer dizer que eu não me sinta tão próximo, de certa maneira, do anarquismo, e é isso, vou fazer da melhor maneira a minha leitura e a minha defesa do Stever. Ou seja, porque é que eu não penso que um verdadeiro anarquista é alguém secreto e não alguém exposto. Okay? É alguém que faz parte de uma comunidade, eu não comprou secreto e não de uma comunidade pública que se define por uma senha qualquer e um santo. Seja esse o santo qual for. E a senha também. Mas é evidente que isso tem a ver com. E a revista, eu acho que esta seleção é muito forte. A revista de 2017 não desmente o interesse que tem pela poesia, pela cultura, pela filosofia política e, por outro lado, uma certa ideia do anarquismo. Este livro corresponde a uma seleção que trata basicamente da teoria do anarquismo e da possibilidade ou não de definir, e a maneira como nos anos 60 se tentou verdadeiramente fazer uma teoria do anarquismo em Portugal, que, embora ainda não tivesse completamente longínqua do que a batalha fazia, dos diversos grupos que tinham surgido tanto na Revolução, de certa maneira dava conta de uma acalmia. Era possível parar e pensar, e escrever e tentar definir o que era isso do anarquismo. E nesse aspecto é bastante sólido. Os principais autores daqueles anos, os principais temas, seja sobre a questão da Revolução, sobre a questão da autoridade, sobre o problema da relação com a ecologia, com a nova economia, todos os grandes temas daqueles anos estão presentes, e não é evidente que ainda sejam os nossos temas hoje, mas o estilo está presente, o estilo que é um certo deslocar do problema da política ou da política ativa para a questão da poesia ou para a questão da cultura em geral. E realmente a revista tem uma opção claramente cultural e claramente poética nesse sentido. Aliás, diria que no nosso século, depois da derrota do anarquismo histórico, o que melhor ficou foi o nosso anarquismo secreto ao nível dos poetas como o Cesarino e outros. Aquele anarquismo em que ninguém se reconhece, mas todos nós reconhecemos. Nós sabemos quem são os nossos próximos, quem não são os nossos próximos. É o caso, por exemplo, do Álvaro Lapa. Não é? A obra do Álvaro Lapa, que nunca se definiu como anarquista, era um stevenariano, de que a obra dele, a parte dele é o Stever, mas fundamentalmente era alguém que se mantinha secretamente num domínio que não tinha nada a ver com uma apresentação possível de um santo, de uma senha ou de um nome. Eu diria que o grande problema do anarquismo hoje, em relação à reflexão dos anos 60, é se precisamos de mais uma teoria. Se estamos precisados de uma teoria. Se precisamos de novos conceitos, precisamos de inventar novos conceitos. Se aquilo que o anarquismo historicamente trouxe não foi justamente suspender o conceito e evitar a apresentação. Evitar a presença da coisa. Deixar que ela se defira, espere, ganhe o seu tempo e siga subterraneamente. Historicamente, se calhar, a derrota do anarquismo histórico é crer que foi ter querido concorrer com o comunismo e o marxismo e querer usar as mesmas armas deles, que era o conceito e a teoria. Não é? E, portanto, centrar-se na. Pensar que era possível apresentar, era possível, através de uma pura discussão intelectual, arrumar completamente as contas e decidir qual é o conceito que merece vigorar. Mas só essa ideia de um conceito merecer vigorar já é antitético de tudo o que nós acreditamos, vocês e eu. Já não estávamos aqui.
estávamos aqui se achássemos que havia qualquer coisa que merecia vibrar para todos sempre. Porque houve uma espécie de equação matemática que deu uma maioria espúria a alguém naquele momento, sabe-se lá porquê. Não é? Portanto, eu percebo que haja um certo momento histórico em que era o estrutor do idealismo alemão e da crise do pensamento europeu do século XIX que nos aproximou ainda de um tipo de trabalho desses, que é o trabalho do conceito, e que depois haja uma tentativa no século XX de se legitimar para poder existir. E boa parte dos textos correspondem a uma boa intenção de dizer, mas nós também temos uma teoria da economia, nós também temos uma teoria da técnica, também temos uma teoria da ética, temos uma teoria política, mas ninguém quer saber disso para nada. Não, verdadeiramente ninguém quer saber disso para nada. Se é uma boa teoria, uma má teoria, é absolutamente indiferente. E esse problema. E esse problema que separa completamente os tiranianos daqueles que têm o nome. É. Porquê? Porque, contrariamente ao que se vende numa certa lógica, numa certa história do anarquismo, não se trata da oposição entre o individualismo e o coletivismo, seja ele qual for, ou um comunitarismo qualquer. Trata-se da unicidade ou da soberania de um gesto e da sua composição com o mundo e a potência que daí se extrai, e todos os outros que obedecem, ou a ou a ficções, ou a mitos de todo género, ou a prosopopeias de todo género, como ocorre, não é? Naqueles que acreditam em coisas como moral, bem, humanidade, ideia e outras coisas que tais. Não é? Como se houvesse palavras boas e palavras más, se não fossem todas elas, não tivessem todas elas o mesmo problema. Todas elas têm, não é? Por exemplo, ter umas palavras mais bonitas, que o mundo se melhorou rigorosamente, seja o que for, e que a nossa vida se tornou mais potente e mais alegre, ou mais resistente, etc. Não é? Portanto, para esse tipo de anarquismo, o nós escolhermos entre palavras, ou das boas palavras, ou as boas teorias, não tem sentido, não significa rigorosamente nada. Não é? Não significa rigorosamente nada. Porque justamente o que o sinarianismo teria trazido, na altura, era a impossibilidade de apresentar qualquer coisa que é de tal maneira único que quando se apresenta já esgotou, já desapareceu. Não é? É de tal maneira, como é que se pode dizer, infixável, que quando ela se expressa, por exemplo, num gesto, naquilo que eu vos estou a dizer agora, já desapareceu. Não é? Portanto, nesse sentido, era sempre foi uma falsidade querer arrumar o anarquismo em Portugal, porque o anarquismo poético é muito mais, ou o pictural é muito mais próximo dessa representabilidade do que o anarquismo teórico e histórico. Não é? O nosso anarquismo passou a escrever a poesia portuguesa, não é só Cesarini, mesmo o Pessoa. Não é? A única vez, há aqui um texto interessante que é um senhor chamado Wolfgang Loch, é da castada no Pessoa e no Vaqueiro Anarquista. O Vaqueiro Anarquista é a única teoria do anarquismo que nós temos em Portugal que tem sentido nos últimos 100 anos. É a gente que tem sentido. Deitá-la, destruí-la em 6 páginas é de mesmo força de vontade. Mas eu preciso analisar porque é que aquilo é potente, porque é que aquilo é forte. O que é isso das ficções? O que é que você está? O que é isso das conivências? Como é que nós nos compomos com o que existe realmente? Não é? E nos compomos ainda por cima da maneira única que o anarquismo, se existisse, poderia compor-se, que era desconfiar da arquê. É desconfiar de qualquer arquê, mesmo das próprias, antes mais das nossas, porque é que nos destrói as nossas crenças, não são as crenças dos outros. Não é? É nós suspendermos a descrença em relação àquilo que nós próprios fazemos. Não é? Eu tenho uma história para vos contar, que há bocado estava a contar ao João Freire, que é, eu tinha deixado de ser comunista e que aos 22 era operário e gastei a minha semana, o meu salário, para comprar o livro do Stirner. Não foi, gostei do livro, comi pior essa semana, mas fez-me mal, porque realmente não era um bom caminho para triunfar na vida sem stirneriano. E portanto deixei o assunto do Stirner de lado, embora tivesse publicado algumas coisas dele. Mas eu podia estar junto de alguém para não estar sozinho, e eu uma grande reunião dos artistas aqui em Lisboa. E convidaram-me, eu tinha acabado de publicar o Stirner, convidaram-me para vir a essa reunião. Eu nem conhecia as pessoas, lá fui. E lá estava o Santana, pessoas que eu admirava e tal. E cheguei, vinha de uma experiência que era
camaradas, temos que conduzir, levar a consciência ao povo, depois Marx Lenin, Marx Lenin em Gastalin, não sei o que, cheguei lá, era companheiros, temos que levar a ideia ao povo, vá comigo, Cropotino, mas que não, levantei-me e fui embora. Porque não tinha nada a ver com aquilo. Não tenho ideias nenhumas a levar a ninguém. Cada um tem que se defender justamente das que o atacam e das que o assediam. Não tenho palavras especiais para dar a ninguém. Cada um tem que se defender do poder viral e da persuasão e da destruição e do adoentamento que as palavras têm. E quem diz isso diz tudo o que existe na vida. Não há nada que seja nem pior nem pior. Não é, essa a famosa tese do vaqueiro anarquista, não é? Que nós compomos com a vida, não? Com uma vida imaginária que nós negamos eticamente, porque achamos que ela é inética enquanto tal. E, portanto, com a qual não nos podemos compor. Ou então teremos que escolher na vida a parte com que nos podemos tocar e a parte que é intocável, a parte que é insofrível e a parte que nos conforta, etc. Ora, isso não existe em sentido. E, portanto, esse pequeno conflito fez com que eu fiz seguir esse caminho mais secreto do anarquismo, que é nunca confessar a ninguém se sou ou não sou anarquista. A não ser que me torturem, se me torturarem, eu confesso que sou anarquista. mas não confessaria nunca de bom grado. Nunca confessaria de bom grado. Até porque nem me queria confundir com algumas pessoas que dizem que sou anarquista. E, portanto, com as quais não, gostaria de separar a água verdadeiramente. Embora, porquê? Porque já descobri que o anarquismo tem caminhos secretos muito fortes. Por exemplo, para mim é mais anarquista o Duchamp do que o Bakunin. É mais anarquista o Walter Benjamin do que, sei lá, a infinidade de teóricos do anarquismo que vocês possam conhecer. Né? Porquê? Porque eles são capazes de pegar no real e de exercer sobre ele um trabalho, um ato soberano e de vergar à principalidade desse ato e à efemeridade dele, aceitar que ele é puramente efêmero. Portanto, ou seja, historicamente, são duas tradições que eu acho que não impedem que pessoas como eu se deem bem com os comunitaristas, teóricos, etc., dos quais penso que nos reconhecemos a todos de longe, pelo menos naquilo que recusamos, mas o problema não está naquilo que recusamos, na maneira como recusamos. Não é? E sobre essa maneira eu diria que nenhuma das teorias, por mais sólidas que sejam, que estão aqui expostas e sabiamente, e são muitas e boas, nos resolve o problema de saber como é isso de viver livre, alegre e potente, que é um dever de cada um. Muito obrigado. Muito obrigado. Sentido tão vago, mas eu também mal tive tempo de ler as 600 páginas. Eu não apresentei o José Bragança de Miranda, mas ele acabou por se apresentar, não é? Ele esteve e está ligado desta forma que aqui nos expôs ao movimento libertário e às ideias libertárias. Teve um trabalho editorial importante em volta de um autor fundamental e crucial no pensamento libertário, que é o Stirner, e vejo desta forma, muito original e pessoal, a apresentação, portanto, desta coletânea de textos que nós publicámos da ideia há 30 anos. Como vos disse, esta sessão é uma sessão tripartida, portanto, nós temos aqui o final da primeira parte desta sessão. Eu julgo que podíamos abrir aqui um momento de debate antes de dar a palavra à apresentação da revista. Porque as palavras do José Bragança de Miranda terão sido de tal modo estimulantes para alguns de vocês que convenço-me que haverá intervenções seguramente da parte do público, não é? Alguém quer fazer uma intervenção? Eu passo o microfone a alguém. A Manuela Parreira não quer falar do Banqueiro Anarquista? Não. Ela foi editora do Banqueiro Anarquista. E é por isso que eu deixo aqui esta interpretação que foi feita aqui do Pessoa. Agora achei interessante foi que
Uma vez entrou uma sessão qualquer, uma cartaz, se não me engano, sobre o banqueiro anarquista, pediram para falar e eu a única coisa que eu sabia era que não sei nada das teorias do anarquismo. E então eu vejo muito naquilo que Bragança de Miranda disse agora, é um anarquismo mais poético, secreto, se quiser assim. Mas na altura, como tinha que dizer qualquer coisa, eu achei que podia pegar no Stirna, na obra de uma das. A única obra que eu conheço, do Max Stirner, e achei que havia muita afinidade entre o que eu tinha lido nessa obra e o banqueiro anarquista. Mas neste momento, sinceramente, já não consigo recuperar o que disse, nem nada. Mas achei que tinha alguma coisa a ver. E agora achei que era interessante aquilo que. Aqueles eruditos. Aqueles eruditos são sempre a caça das influências. Deram conta que o pessoa tinha lido o Stirner, claramente. Não é? E tinha interpretado bem. O problema do Stirner é só um. Como é que o nosso corpo é esvaziado do que é para ser fantasmizado por fantasmas de todo o género? O bem, o belo, a verdade, ser português, alemão, ser fantástico, livre, bem, uma infinidade de princípios que usam a nossa carne para se poder reproduzir, replicar, viver e transmitir enquanto tais. E, portanto, a luta do Stirner era uma guerra corpo a corpo contra os fantasmas. O pessoal chama a esses fantasmas ficções. Ficções. O que tem algumas vantagens, claro, que é o facto de terminar tudo com ficção tem vantagens, mas por outro lado não dá conta tão forte, não dava conta o Stirner mais tarde do Freud, por exemplo, desse poder de possessão que tomou conta de nós na modernidade. A maioria de nós está doente porque está preso de fantasmas de todo género. Precisávamos de exorcistas, algum exorcista que nos libertasse. O meu exorcista chama-se Pessoa, Stirner, etc. Os exercícios de outros, não sei quais é que são. Mas o problema é que estamos todos demonizados e sem exorcismo possível. Não é? E, portanto, daí, que na visão dos dois, é uma guerra, é um combate. Não é? O Stirner dizia lá aos críticos deles: não toquem nas minhas palavras, estou a tocar na minha pele. É isso que ele queria dizer. Toquem nas minhas palavras, toquem na minha pele. Só não podia ser Stirneriano porque acreditava no dinheiro. Quem? Que é outro fantasma. Ele não acreditava no dinheiro. Não. Acreditava no dinheiro. Não, não acreditava nada. Acreditava no dinheiro, sim. Posso acreditava explicar? Acreditava no dinheiro para poder trazer a liberdade. Pelo menos aquilo que eu vi, a segunda minha interpretação. E a minha é uma dos fantasmas que mais me assustam hoje em dia. É a questão do dinheiro. Sim. Não, mas não podia ser Stirner. Depende como é que. Não sei se o Stirner acreditava em ninguém, não me parece que. O Stirner acreditava em tudo que aumentasse a sua potência e descria tudo que diminuísse. E claro. Okay? O que é que isso quer dizer? Se eu, na relação contigo, aumento a minha potência, então essa relação tem sentido. Se eu diminui, não tem. Se na relação, qualquer relação. Mas ele está a falar do Fernando Pessoa. Já vou falar, eu sei. E o Fernando Pessoa é o meu problema. Portanto, ou seja, o Fernando Pessoa é o meu problema. A questão toda é. Quais são as composições que aumentam a tua potência? Quais são as composições em que tu és dominado? É só isso. Se a tua composição com o dinheiro aumentar a tua potência, para o Stirner ou para a pessoa não tem qualquer problema. Porque é porque o dinheiro é tão bom ou tão mau, como a moral, ou os microfones, ou Deus, ou outra coisa qualquer. É exatamente indiferente. Depende apenas do que é que tu faças com isso. Se não sabes fazer nada com isso, é o teu problema. Agora, dizer que o dinheiro é o mal em si, é tão mal em si como a moral é o mal em si. É tão mal em si como o belo é o mal em si. Não, estou a dizer, mas tu também repara o que estou a dizer. É um fantasma. É um fantasma como outro qualquer. O problema é que não há nenhum corpo. As pessoas acreditam. Há como Deus, pá, é uma ficção em que as pessoas acreditam. Sim, tudo bem. Mas tu com Deus, se calhar, tendes a matar. E com o dinheiro tendes a matar menos, acho que menos. Agora, eu acho que é mais. Com Deus tendes a matar mais. Hoje em dia é mais. Agora, mas percebes-se a posição do pessoa? O que é que a pessoa diz? Eu consigo compreender perfeitamente a posição da pessoa. Não, ele não é a questão do dinheiro. O que ele está a dizer é a mesma coisa, se tu achares que é política ou caminho. O que ele quer é diminuir aquilo que poderia ser uma luta social, poderia estar em cima daquela altura. Não, qual é a composição. Qual é o grande problema do pessoal? É ter escrito o banqueiro anarquista, não é? Se ele não tivesse escrito,
a relação dele secreta com o dinheiro, desculpa, deixa-me só dizer isso aí. Se ele não tem escrito, se ele não tem escrito o texto que permite que tu discutas, não é? Porque se ele não tem escrito o texto, a situação era mais inocente e era mais forte, como o caso do Stina, se não tem escrito o livro, não é? Porque qual é o problema do Stina? É ter escrito aquilo, não é? Não devia ter escrito, porque é evidente que o Cirariano Puridur. O Cirariano Puridur nunca escrevia aquele livro. Mas eu revejo-me bastante no Stina, não me recordo. Ah, mas não dá, por exemplo, o Stina diz assim. O Stina diz uma coisa muito simples, que é. Faz as equações dele e diz. Quase se podia dizer isso. Não se podia dizer, por exemplo, dentro da soberania absoluta do mundo, para ter direito de vida ou morte. Não se pode dizer isso, mas ele diz. Não é? Há certas coisas que são implícitas sem que dizer. Ele diz. No caso do Pessoa, a mesma coisa. O problema do Pessoa não é o dinheiro. O problema do Pessoa é, perante tudo o que existe, qual é a tua composição ou conjunção que te dá o máximo de poder a ti e que não te torna impotente? É só isso que ele responde ali. Ele não te diz se é uma solução fantástica para todos, se é uma solução para a humanidade. Ele se pergunta apenas quais, dentro daquilo que tu te ligas e como tu te ligas, qual é aquela que aumenta a tua potência ou te diminui? É só isso que ele pergunta. Não diz se essa potência é para o bem da humanidade, se é para o bem fantástico teu. Não diz mais nada. É, aumenta ou diminui a tua potência. É só. E o que ele diz é, ali, o banqueiro é a prova que aumentava a potência dele, ok? O banqueiro é a prova provada, mas, por exemplo, imagina que a forma que tu tens de dominar os outros é fazeres uma grande conversa sobre a ideia. Ou a forma que tu tens de dominar os outros é fazer uma grande conversa sobre a fraternidade. É a tua forma, eu não tenho nada contra isso. Não vais levar lá com a certeza absoluta. Levavas mais facilmente com o dinheiro do que com a fraternidade. Mas de certeza absoluta que é uma forma de dominar como outra qualquer. Não é? Porquê? Porque essa composição é para criar obediência, anuência, adesão, crença, proximidade, afinidade, andar em conjunto, braço dado, é isso é o que se faz, sempre que se faz isso é dar braço dado. Pronto. Portanto, o que a pessoa te diz é, não precisa andar de braço dado. A minha potência não precisa de braço dado. Pronto. É só isso que ele diz. Um bacana anarquista, neste caso, seria um Milton Friedman. Não. Que depois atua e consegue fazer com o Mochila ser bom Pinochet. Sim, mas repara como é tão fácil resolver o problema, não é? Qualquer pessoa que queira discutir a pessoa termina no Middle Freedom, do Friedman, termina a atacar o Pinochet e no final tem que ser excluído, morto, preso, denunciado. É o velho caminho de sempre, é sempre o mesmo caminho. Mal surge qualquer coisa. A melhor maneira de resolver o problema é logo anunciar Pinochet, mas sei lá o que é o Pinochet, homem. Já está a falar aqui do Pinochet, eu estou a falar do Pessoa. Né? Mas que arreia que tem querer anunciar a pessoa ao Pinochet, a não ser que você queira ter uma convicção total que as massas o metam ao colo e o levam a dirigir a futura fraternidade da humanidade. Não percebo que outra coisa, como é que esse argumento pode subir que não seja assim? Apenas a discordar da leitura que faz. Não, está bem, mas quando você faz essas associações, só está à espera de ser colocado no pináculo do amor, não? Do amor, das pessoas que compreendem essas frases. Não tem nada de discordar, não é? Está-se a colocar na. Está-se a tirar. Eu queria participar também. Desculpa. Ele não devia ter aberto a discussão, pronto. Por cima. Boa tarde. Eu queria só fazer uma pergunta muito simples e direta. Na sua experiência como editor e como leitor sobre o anarquismo, existe algum autor em Portugal, algum artista em geral, que tenha conseguido seguir não só ideologicamente, mas nas suas obras um conceito ou algo parecido com uma vivência anarquista? Eu conheço muito pouco do anarquismo e estou a pensar, por exemplo, não sei se erroneamente, no Luís Pacheco, não sei se concorda. Sim, mas eu diria o Cesarino, que é claro que eles escolheram que não por acaso, mas, por exemplo, para mim o caso evidente é o Álvaro Lapa. O Álvaro Lapa é alguém... Na vivência e na escrita. Na escrita dele, que era uma escrita absolutamente... inovadora, que ia contra tudo que fosse com a conversa fiada. É? Basta vocês verem a barulheira dele, que foi escrita mesmo em 74, 75, no momento em que toda a gente estava radiante. Ele está a escrever sobre a barulheira, não está a escrever sobre não sei o quê. E o conjunto das, por exemplo, da série de pintura dele, os criminosos e as suas propriedades, que é um conjunto, uma série completamente stirariana. É? E a vida dele também era stirariana. Agora, porquê é que ele não reconhecia? Porque justamente faz parte do cidadianismo
não ter uma teoria, não é? Sim, sim. Não, é o conceito da liberdade, acha que está sujeito não tem e que teoria. É mais importante. Não tem, não tem teoria. Eu sei que é desagradável não ter uma teoria, porque permite os oportunismos todos. Sim, sim. Não é? Uma mas teoria existem tem... conceitos que podem ajudar a uma pessoa a direcionar-se a sua pessoa. O problema é não ter teoria e permite que nós todos sejamos oportunistas com boa consciência. Mas não é tão bom isso. Tem que haver ser oportunistas com má consciência. E o conceito de liberdade no anarquismo, acho que... O conceito de liberdade é uma palavra como outra. Como outra. É um, quantas pessoas é um fizeram exatamente o contrário do que a liberdade usando a palavra liberdade? Quanto falamos? Ah, quantas pessoas fizeram exatamente o contrário? Não é porque nenhuma palavra nos defende. Por isso é que eu falei do conceito nenhuma, de... Nenhuma palavra nos defende. Na questão das obras e da vivência. Nenhuma palavra nos defende. Há uma história do Kafka, que é o relatório de uma academia, em que o homem foi preso com um macaco. Foi feita uma investigação, porque é como é que ele se sentia quando estava lá preso numa jaula como um macaco. E um dos professores que estava a investigar a situação, diz assim, e você quando estava na jaula já só pensava na liberdade, não era? E diz, quando lá o macaco, o homem, o macaco, não, só pensava em fugir. A liberdade, descarga, o que é isso a liberdade? Não, mas a questão da liberdade de escolhas, das pessoas poderem fazer precisamente, sem se preocupar com os outros, que não, mas existe essa fronteira. Tu preocupas-te sempre com o outro, chocas com ele. Não, eu estava na conversa com ele. Por isso é que realmente... Por mais que eu não possa anulá-lo automaticamente, sim. Embora ele tentasse anular-me a mim, eu me tendo no lado do Pinochet, mas eu não posso anular ele. Ele tentou anular-me historicamente. Seria do lado dos imundos da história. Mas não é verdade, não há imundos da história. Há apenas os teus gestos livre ou não. É só isso. Não precisa para nada de uma teoria para isso. Desculpe. Só queria fazer uma questão. Que é possível nascer e morrer sem ter fantasma nenhum? Sim. É possível viver sem fantasmas? Não. É possível um universo sem fantasmas? Não. Não tem problema, não é? Nós temos... Então, mas o anarquismo é anular fantasmas ou tentar sobreviver com os fantasmas que temos à nossa volta? Para, o grande problema do anarquismo... Qual é o anarquismo, o problema do anarquismo teórico? Desculpa, eu não queria ser afirmativo. Como sabem, eu não sou político, não tenho nenhum partido. Sou um pouco professor que vai dizendo, vai fazer as suas aulas sem chatice, escrevendo os textos, mas não tenho nenhuma vontade de persuadir ninguém. Sempre fui, sempre a ideia de ter alguém dependente de uma palavra, seja do que for, para mim é horrível. Portanto, desculpe estar a assumir isto, é só porque aceitei o convite do Freire e do Pedro Franco para estar aqui, que estava muito melhor em casa. Agora, estava mesmo. Porque ainda por cima até estou adoentado, portanto estava muito melhor. Agora, a questão é, o anarquismo teórico, qual é o grande defeito que tem? Anula, teoricamente, o real. O real não existe. Está anulado. E está, para os piores, os anarquistas, há uma parte do real que está anulada e outra não. Para os anarquistas radicais, o real é todo anulado. Para um anarquista estilo Fernando Pessoa, o real está todo aí, depende de como é que tu te compões com ele. Não é? Compões-te de forma mais forte, mais fraca ou não. O que é que isso quer dizer? Não, tu escolhes as tuas palavras, mas também és escolhido por elas. Não é? Tu escolhes os teus fantasmas, mas também és escolhido por eles. É possível não escolher nada. Não é possível, não é possível viver no puro vazio, no puro não. Não é? Porque a vida está toda aí, uma pessoa imigrante chega, está tudo feito, uma criança nossa nasce, o mundo está tudo feito, não foi inventado nem foi criado para ele, ele é justamente inocente. Não é? Nós estamos para uma cidade que nunca tivemos e tudo segue sem nós estarmos lá. A ideia de nós estarmos em qualquer sítio a cuspir sobre o mundo ou a anulá-lo é o pior gnosticismo da modernidade. Portanto, antes de mais, tem que haver uma afirmação radical das coisas. Antes de negar, tem que se afirmar. E dentro dessa afirmação, depois, resulta de haver atos soberanos ou não. Pronto. E qual é a diferença do anarquismo, como eu entendo, do anarquismo geral? É que o anarquismo, como eu entendo, acredita piamente de que existe um conflito em torno da soberania. E que esse conflito da soberania significa que qualquer ato verdadeiramente soberano está em guerra com o Estado. E, portanto, se for um ato verdadeiramente soberano, está em guerra com o Estado. Um ato verdadeiramente soberano implica que tem exatamente os mesmos direitos que tem o Estado. Lançar moeda, editar lei,
nomeadamente a lei de matar ou não matar, etc, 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 exatamente, qualquer direito que tenha um soberano. Portanto, há uma guerra total. Portanto, e aí o que se quer dizer é um anarquista que seja estilo Pessoa, estilo Stina, terá sempre secretamente anarquista. É isso que eu digo, por exemplo, que é, o Álvaro Lapa era um anarquista desse género. Porque é verdade que o anarquista desse género sabe que ninguém, que a lei que permite prender alguém ou não, por causa de impostos, ou permite matar alguém nos sítios, por causa seja do que for, é tão arbitrária como uma lei que tu estabelecesses que dizia que tinhas direito a matar todos os teus inimigos, como eu aquele, por exemplo. Não é? Quando ele começa a coisa do Pinochet, e ele dentro de mim, pois ele soberano, teria direito a acabar com ele, não é? Mas a minha soberania não vai... Se ele morrer, vocês podem dizer que fui eu, não fui. Não fui eu que fui, não fui eu. Mas o direito soberano é exatamente o mesmo. É exatamente o mesmo. Portanto, se o direito for levado ao extremo, vai haver uma guerra. O problema é como essa guerra se passa. E eu diria que a pior maneira de passar é aqueles que já venceram antes de começar a guerra. Porque são éticos, são fantásticos, têm uma teoria fantástica. Está tudo resolvido, aquilo é uma pura maquineta, junta coletivismo dali, mais ética de acolá, mais ordem de não sei o quê, a verdadeira ordem é a desordem, esse género de coisas, está tudo perfeito. Pronto. E vive-se impecavelmente assim, só que eu não gosto de ver assim. Eu gosto de ver no concreto, gosto de ver na vida como tal. Antes de mais, é a vida que conta para mim. Se tu consegues ou não defender essa soberania na tua vida toda ou não, o final da história dirá. Ver-se-á. Eu sei que eu sempre soube reconhecer os meus próximos e sempre sou fugindo dos que são distantes. É? Uma das coisas que vim aqui é porque eu sinto que estes são meus próximos, não penso que estes são distantes do que eu quero. A única coisa é, eu sou incapaz de ter uma teoria que diga a alguém como é que deve ver ou pensar, não sou capaz. Não sou, é antitético. Eu fui largando tudo aquilo que implicava ter uma teoria prévia, uma ética prévia, ou uma política prévia, não sou capaz. Na situação, para mim faz tanto parte da situação eu ter lido o Hegel, como estar aqui com a água, como estar junto dos meus amigos, não tem diferença nenhuma. O Hegel, uma espingarda, a água, ou a conversa fiada, faz tudo parte da mesma situação. Não sou mais fantástico por conhecer bem o Hegel. Não é? O Hegel faz parte do naufrágio onde todos nós estamos metidos e dos materiais que cada um tem, etc. Não é? Portanto, não há material escolhido, não há sítio escolhido, não há teoria nenhuma que resolva o problema, percebes? Agora, ainda se pode chamar anarquismo a isto? Não sei, duvido, se calhar não é. Não é? Se calhar não é, não é? Portanto, desculpa. Não, foi um gosto. Eu queria agradecer ao José Bragança de Miranda estar aqui hoje connosco. Ele está em condições de saúde muito difíceis. É verdade. Teve uma operação muito delicada há muito pouco tempo, mas fez questão em estar aqui e em poder fazer esta apresentação. E, portanto, é um agradecimento em nome de todos, seguramente, ao esforço que ele fez para estar aqui connosco e em deixar a sua mensagem muito original, muito pessoal e, sem dúvida, discutível com tudo, mas muito pessoal e que nos obriga a pensar. Que nos obriga, de facto, a confrontarmos com as palavras dele. Só queria dar uma coisa ao António, que é... Eu disse que vinha, e se eu der a minha palavra, esse é o meu arquivo. Okay? Foi só por isso que vinha. Estava adoentado e não viria, mas se eu der a minha palavra, esse é o meu arquivo. E não há anarquismo possível nesse meu arquivo. Embora seja eu que tenha o poder de dizer que não à minha palavra. Não há ninguém. Portanto, foi só por isso que vinha. Ficou a nossa decisão. Vamos então dar início à segunda parte desta sessão de apresentação. Vamos falar da revista 2017, que está hoje aqui a ser apresentada também. E, como vos disse, uma parte importante deste número é dedicada à Revolução Russa de 1917. E escolhemos, para esta sessão, centrar-nos quase em exclusivo sobre o evento de há 100 anos atrás. O Mário Rui, que está aqui ao meu lado, será a primeira intervenção. É alguém que está há muitos anos ligado ao movimento libertário. Chegou a colaborar na revista A Ideia há 30 anos atrás. Um artigo.
um artigo. Mas de qualquer maneira chegou a colaborar com a revista Ideia há 30 anos atrás e tem uma particularidade. Este ano de 2017 ele é um viajante incansável, esteve em vários pontos do mundo e assistiu a vários eventos, um bocadinho se calhar como este, em que se lembraram os 100 anos da Revolução Russa. Portanto, ele vai-nos falar, por um lado, da participação libertária na Revolução Russa de há 100 anos atrás e, ao mesmo tempo, naquilo ou na perspectiva com que o movimento libertário, 100 anos depois, encarou aquilo que se passou há 100 anos. Bem, prefiro falar a pé. Eu queria agradecer, enfim, o Cândido Franco já agradeceu a vossa presença aqui. Eu queria agradecer ao Cândido Franco ter-se lembrado de mim para, enfim, meia dúzia de palavras despretensiosas sobre isto. Epá, e, sobretudo, quero agradecer ao António Cândido Franco mais um excelente trabalho, um ano de trabalho que está ali refletido. E chamar-vos também a atenção para este livro. Eu estive aqui a dar uma vista de olhos e os autores escolhidos, enfim, quem tem uma preocupação sobre a atualização do anarquismo e sobre o que é que foi o anarquismo pós-1968 e quem o trouxe para a modernidade, portanto, encontra aqui nomes fundamentais, desde o Colin Ward, que é um anarquista muito pouco conhecido atualmente, ele já faleceu, inglês, quase arquiteto, escreveu muito sobre questões de urbanismo, etc. É um nome incontornável para quem se preocupa com o urbanismo e arquitetura. E um particular amigo meu que faleceu há cerca de um ano, Amadeu Bertolo, que é uma figura notável, enfim, foi ele, entre muitas outras coisas, foi ele que lançou o símbolozinho do A, que depois se propagou, não foi criado por ele, mas é as Juventudes Libertárias de Milão, que vão lançá-lo pelo mundo inteiro. Este texto é um texto fundamental, que é o Autoridade, Poder, Domínio, onde ele tenta fazer a distinção. Portanto, o argumento dele é que os anarquistas utilizam autoridade, poder, domínio como sinónimo, quando na realidade não o é. E, portanto, ele tenta demarcar as águas e fazer precisamente essas definições e outros que estão aqui, que é fundamental. Mas, enfim, 1917. Portanto, 1917 é uma data que, enfim, o historiador é ele, eu sou um amador. E, portanto, mas para quem se preocupa com estas questões de história social, da luta dos oprimidos, etc., e o anarquismo, enfim, não tenta anular o real, tenta mudar esse real numa perspectiva melhor, na minha opinião. E, portanto, é uma data mítica, é uma data que fica. E é uma data que fica por dois motivos essenciais. Primeiro, porque dá início a um período de cerca de 20 anos de grande, são 20 anos que vão sacudir o mundo, não é? E depois porque é uma data que vai ter, em termos de mitologia, as pessoas acreditaram, pronto, chegámos lá, conseguimos. Aquilo pronto, pelo qual tivemos a lutar durante tantos anos, eles lá conseguiram, nós aqui também vamos conseguir. Eles lá era a Rússia, como é óbvio, e eles aqui era, não foi só Portugal, foi Portugal, foi em Espanha, foi em muitos lados, até em sítios onde os europeus muitas vezes pensam que tudo se centra na Europa e nos Estados Unidos, mas há muitos sítios onde 1917 também chegou e chegou em força. E, portanto, abre-se, com 1917, abre-se um período de grande agitação no mundo, é 17, logo a seguir, em 18, há a Makhnovichina, já vamos falar sobre isso, em 19 há a Revolução dos Conselhos na Alemanha, em 21 grandes agitações na Patagónia, portanto, há todo um caminho de eventos, de revoluções e, obviamente, contra-revoluções. Portanto, estamos a chegar, a partir de 17, à resposta que as burguesias encontram, resposta típica daquela época, que é o fascismo. Não é? E, portanto, este período, enfim, na minha opinião, vai acabar com outra data mítica para nós, onde ainda se esteve mais quase, que é a Revolução em Espanha, 36. Portanto, a partir daí o mundo muda substancialmente, há a Segunda Guerra Mundial e já nada torna a ser como antes. Mas, portanto, abre-se aqui um longo caminho em que, como digo, as pessoas acreditaram e há tudo aquilo que vinha de lá, tudo aquilo que vinha lá de fora,
era anarquismo. Era os sovietes, eram as assembleias populares, tudo era decidido em assembleias populares, nas fábricas, nas comunas rurais, nos bairros, portanto, delegados que eram revogáveis se não cumpriam os mandatos como devia ser, sai, entra outro, todo o poder aos... Portanto, toda esta prática, toda esta linguagem fez com que muitos anarquistas acreditassem que efetivamente estamos lá e há uma adesão maciça de muitos movimento operário, depois cá em Portugal exatamente a mesma coisa, vai-se passar exatamente o mesmo. E portanto, e na realidade, no início, aquilo que se passou na Rússia foi o anarquismo na prática, com todas estas coisas a acontecerem, esta efervescência que houve na sociedade. Logo em 1918 há, os sinais continuaram ainda durante uns tempos, portanto, logo em 1918 há um movimento que se chamou a Makhnovichina, enfim, para quem não sabe, a Makhnovichina vem do nome de Nestor Makhno, que é um anarquista ucraniano, camponês, uma pessoa muito simples, enfim, nada de grandes pruridos teóricos, era um indivíduo instintivo, o anarquismo para ele era instinto puro, circulava aí nas veias. Portanto, ele, a partir da sua aldeia natal, Gulag Vole, consegue, numa zona enorme da Ucrânia, eu tenho aqui só para vos mostrar, portanto, a negro é, como veem, quer dizer, isto é a Ucrânia, é, parecendo que não, é como a França, ou maior. E, portanto, toda esta zona aqui a preta era uma zona de influência direta da Makhnovichina e na zona a cinzento era onde a influência ainda chegava, se bem que em menor escala. E, portanto, para mim é uma das duas experiências práticas em que se provou que o anarquismo é possível na prática, não em termos micros da cooperativa de produção, etc., mas numa extensão enorme de terreno. Portanto, ele consegue fazer um exército popular, que era um exército makhnovista, e que durante 3 anos, portanto, de 18 a 21, consegue toda aquela zona, é uma zona livre, ele combate, ora um, ora o exército branco, ora o exército vermelho, ora as forças ucranianas a quem os russos tinham prometido a independência através do tratado, e, portanto, havia ali... toda um modo de vida, um modo de funcionamento claramente anarquista naquela zona. Obviamente que, enfim, o Exército Vermelho aplicou a cartilha marxista, enfim, o Marx, enfim, a história já provou que em termos de economia só escreveu disparates, mas em termos de política, obviamente, era um mestre. Portanto, era um mestre da manipulação, da artimanha, da aliança estratégica, facada nas costas quando é preciso. Portanto, e o Partido Bolchevista e o Exército Vermelho fizeram isto na prática na Rússia. Portanto, o Exército Vermelho alia-se ao Makhno quando é preciso, porque não tem força para combater o Exército Branco. Depois tenta apunhalar o Makhno pelas costas, depois vêm as forças reacionárias conservadoras ucranianas, a Rada, e eles já se aliam outra vez. Portanto, há aqui um jogo com o Exército Vermelho. Vai fazendo com o Makhno não tem capacidade de resposta e, portanto, em 1921 acaba, finalmente, o Exército Vermelho consegue vencê-lo e ele tem que fugir com meia dúzia de pessoas e tem um fim particularmente triste em Paris, um homem que está habituado às estepes, a cavalgar, portanto, morre em Paris, enfim, um sítio onde não há muito ar, nem sequer tem capacidade para aprender a falar francês, a trabalhar numa fábrica, etc. Portanto, há antídoto tudo aquilo que ele tinha feito ao longo da vida. E, portanto, estes sinais começam a aparecer, qualquer coisa já não vai muito bem. Mas logo a seguir aparece, em 21, aparece Kronstadt. Kronstadt é uma base naval, no Báltico, que tinha uma grande tradição de luta, portanto, já se tinha revoltado em 1905. É uma base muito, muito ideologicamente forte. O soviético de Kronstadt tem um grande domínio, há uma grande preponderância dos anarquistas, mesmo entre os marinheiros também há muitos anarco-sindicalistas, e Kronstadt revolta-se, porque vê que na realidade os soviéticos estão a ser esvaziados, todo aquele contexto das assembleias populares e aos poucos o Partido Bolchevista, sendo minoritário, ao contrário do que o nome indica, mas portanto sendo minoritário vai-se apropriando do poder em sucessivas manobras e táticas, etc. O Exército Vermelho volta novamente, com Trotsky já, e 40 mil homens limpam tudo assassinado, tudo morto, etc, etc.
Só que, portanto, estes sinais vêm, há relatos disto que vêm para fora, mas obviamente que as pessoas não querem acreditar. Portanto, há muita gente que continua a acreditar, que é aqui o sim senhora, e é preciso finalmente que figuras incontornáveis do anarquismo, que sejam expulsas ou sejam quase postas na fronteira, enfim, nem o Lenin nem o Stalin tiveram coragem para assassinar algumas figuras, como a Emma Goldman ou o Volin, etc., que, enfim, então empurraram-nos para fora da Rússia, e é preciso que essas figuras novamente venham cá para fora e comecem a falar sobre aquilo que se passa lá, para que, aos poucos, a opinião pública, o movimento anarquista internacional, se aperceba que há alguma coisa ali que está mal. Volin escreve um livro fundamental para esta compreensão, que é a Revolução Desconhecida, La Révolution Inconnue, pronto, o original em francês, e após estes relatos, sim, há muita gente que se apercebe, muita gente regressa, enfim, à pureza do anarquismo, chamemos-lhe assim, outros não, outros de tal maneira já estão empenhados e embrenhados naquela dinâmica que se mantém, enfim, em Portugal há um caso, o Carlos Ratos, que é um caso típico, não é? um grande militante durante muitos anos do anarcossindicalismo, da CGT, evolui, portanto, ou involui, torna-se um dos fundadores da Fundação Maximalista, depois do Partido Comunista e acaba por, vai acabar até no Estado Novo, não é? Mas, portanto, como este, houve muitos, houve pessoas que já não conseguiram voltar novamente e ficam e aderem definitivamente ao bolchevismo, ao partido bolchevista, etc., etc. Depois, portanto, esta data vai ficar por isto, portanto, é uma data marcante nas lutas, nesta história, mas vai ser mitificada e vai ser empolada, e vai ser empolada pelos dois lados. Por um lado, pela mitologia que depois se cria ao longo dos tempos, com o regime que se instaura já na União Soviética, etc. Há uma mitificação desta data, como contraponto também a outra mitificação do outro lado, feita pelo capitalismo, digamos. Enfim, todos são capitalismo, mas de um lado é um capitalismo privado, de famílias, de indivíduo, do outro lado é um capitalismo de Estado, portanto não há grande diferença. E portanto há aqui a criação do inimigo. De um lado, uns que mitificam a data por causa de uma sustentação interna para fundamentar um determinado sistema, um determinado modo de vida, e do outro lado também o inimigo, que é aquele que está do outro lado do muro, até construiu o muro, etc., etc. E, portanto, enfim, toda a gente sabe o que é que a evolução da história, não é? Portanto, ditadura é ditadura, seja, não há ditadura, para mim, pelo menos, não há ditaduras de esquerda nem de direita, há ditaduras, todas elas têm partido único, ditadores, campos de concentração, polícias secretas, etc. E foi isso que também aconteceu com todos os anarquistas, praticamente, que existiam. Era um movimento, sobretudo nas grandes cidades e na Ucrânia, portanto era um movimento forte que foi completamente dizimado, como foram dezenas de outras ideologias, digamos assim, ou partidos, outros partidos foram completamente dizimados pelo stalinismo. Atualmente, 2017, eu sinceramente não prestei muita atenção se o Partido Comunista Português fez grandes coisas. Houve de certeza referências a 1917 na festa do Avante, mas também já não há muitos partidos comunistas para reivindicar em 1917 a uma outra determinada esquerda, portanto a herança é de tal maneira pesada que Podemos e Syriza e Bloco de Esquerda também não estarão muito interessados neste tipo de reivindicação. E, na minha opinião, pronto. E na realidade o que se vem a verificar em 2017 é que são os anarquistas que vêm num esforço de resgate da memória, de reposição de uma certa memória histórica que foi deturpada, e portanto há muita coisa que o movimento anarquista internacional fez. Eu chamo a atenção, enfim, um parênteses, curiosamente muitos anos depois esta não leitura de uma determinada situação, esta não leitura ou não querer ver uma determinada realidade vai-se repetir, infelizmente, já não outra geração, mas em Cuba, novamente, o anarquismo internacional deixa-se completamente seduzir pelas aquelas figuras míticas dos guerreiros, dos Che Guevaras
dos Camilo Cienfuegos e embarca completamente naquela máquina de propaganda e permite ao Fidel Castro, durante 20 anos, limpar completamente da ilha o movimento anarquista cubano. E é preciso já, na década de 70, aparecer um livro do Sam Dolgoff a repor um bocado e a chamar a atenção para que novamente os anarquistas se apercebam que, afinal, Cuba é uma ditadura como todas as outras, etc. Há um facto até, pá, esse Palermo do Cohen Bendit, em 1968, em Carrara, no Congresso de Fundação da IFA, da Internacional das Federações Anarquistas, acusa mesmo os anarquistas cubanos de estarem a solo da CIA. Portanto, a imbecilidade chegou e a falta de visão chegou a este ponto. E, portanto, permitiu ao Fidel Castro exatamente a mesma coisa que tinha acontecido 50 anos antes, ou 40 anos antes, na União Soviética, foi limpar completamente todo o movimento anarquista. Enfim, os anarquistas muitas vezes gostam de fazer história, mas não a estudam devidamente. Mas, enfim, há todo um movimento que se iniciou aqui há alguns anos atrás, que teve por centro a Itália e que agora já se espalhou a muitos países. Em Itália há muitas bibliotecas anarquistas, há grandes espólios. E há mesmo bibliotecas que, não sendo anarquistas, têm espólios e que os trabalham de uma forma. E, portanto, há todo um movimento que começou em Itália desta reposição da memória, desta tentativa de, seja em relação à Rússia, seja em relação a Cuba, seja em relação ao que se passou em Itália na Segunda Guerra Mundial, portanto, de reposição da memória, de devolver a um presente conhecido factos e acontecimentos que estavam completamente esquecidos. E nós muitas vezes olhamos para a Europa, não olhamos para... Enfim, ele diz que eu sou um viajante. Eu cheguei há poucos dias de uma viagem de um mês na América do Sul e estive numa zona, foi uma zona de grande... que infelizmente, pelas piores razões, está novamente na guerra, está novamente a ser muito falada, que é a Patagónia, com a luta do povo mapuche e o assassinato do Santiago Maldonado. E que em 1921 foi palco de lutas enormes. Havia uma federação operária lá, que ninguém fala, as pessoas falam da CNT, da CGT, da IWA, e ninguém fala da Federação Obreira de Magalhães, que era a Federação Operária de Magalhães, que ia de uma ponta à outra, ia de Rio Galegos, na Argentina Atlântica, até Puerto Natales, no Pacífico Chileno, e que teve lutas extraordinárias contra os agrários, contra as companhias mineiras, inclusivamente houve a Comuna de Puerto Natales, pronto, Puerto Natales não é Paris, e a Comuna de Puerto Natales durou uma semana, a outra durou 3 meses para aí. Mas não interessa, quer dizer, houve grandes acontecimentos, há um documentário, o Oswald Bayer, a Patagónia Rebelde, etc., mas são tudo coisas que foram caindo no esquecimento, já ninguém se lembra desta Federação Obreira de Magalhães, e portanto é todo este trabalho de resgate, de reposição da verdade, e toda a gente sabe, os partidos comunistas são muito bons a reescrever a história, isso passou-se cá em Portugal depois do 25 de Abril, e portanto, e perante isto foi, na realidade, o movimento anarquista internacional que mais coisas fez ao longo do ano. Não houve local anarquista aqui na vizinha Espanha que não tivesse feito uma noite de um debate sobre 1917, etc. Enfim, não quero ser exaustivo, mas... Eu salientava aqui alguns livros que eu acho que são importantes. Eu faço parte de um coletivo editorial e temos, estão aqui alguns, e temos como referência a Eleutra. A Eleutra é uma editora anarquista italiana que existe há 30 e tal anos, tem uma média de um livro por mês, é um caso notável, fundada por aquele Amadeu Bertoldo, que eu falei há bocado, e eles publicaram um livro do Lorenzo Petzir, que é numa perspectiva completamente pouco habitual, que é sobre as mulheres na Revolução Russa, 1917-1921. Há também, enfim, não quero ser exaustivo, mas, por exemplo, há um livro do Carlos Taibo, que é, enfim, uma figura que agora está muito na moda nos meios anarquistas, que é lá outra Revolução Russa, também numa perspectiva diferente, onde ele faz um detalhe sobre o modo de funcionamento dos sovietes, dos conselhos, etc, etc. Há um outro livro também de um velho militante, o Frank Mintz, que também escreve um livro que se chama A 100 Anos da Revolução Russa, também do Frank Mintz. Há inúmeros jornais e revistas, foi a ideia, vai sair em breve o número 2 de uma revista do Porto, que é a Erva Rebelde, que também tem um dossiê muito exaustivo sobre a Revolução Russa,
O Le Monde Libertaire, que é o jornal da Federação Anarquista Francesa, tem um número especial sobre isto, o Thierry Libertà, o mítico jornal da FAI, também tem um número. Portanto, foi um assunto que não passou despercebido, praticamente não houve jornal nem revista, a célebre A, revista anárquica italiana, também tem um número, ou pelo menos um dossiê dedicado a isto. Portanto, houve tudo o que era local anarquista, praticamente teve uma sessão, uma conferência, um debate, uma noite, pelo menos, dedicada à questão da Revolução Russa, e há toda uma produção, se vocês forem à internet, onde ver reedições de textos antigos, novos livros, brochuras, números temáticos, enfim, tudo o que vocês podem querer ler, etc., está lá. Muitos, este livro do Frank Mintz, por exemplo, pode ser descarregado em PDF, portanto, é relativamente... Há um artigo dos Gilles Dauvé, Quando as Insurreições Morrem, também é um artigo que dá uma panorâmica deste período relativamente dilatado de atividades e de revoluções e etc. Portanto, e pronto, epá, é isto que eu queria vos dizer. Agora fala o historiador a sério, eu sou... Quero agradecer ao Mário Rui, muito obrigado. Sim, já agora queria só chamar a atenção para uma coisa. Também no Brasil, portanto, porque em 1917, coincidindo com a Revolução Russa, há uma greve geral muito importante no Brasil, que centrada em São Paulo, mas que vai ocupar grande parte. E, portanto, também no Brasil tem havido ao longo do ano muita atividade e, sobretudo, relacionando a Revolução Russa com a greve geral de 1917, também é de assinalar... os companheiros do outro lado também também têm tido uma atividade muito editorial, Plínio, etc., muito, muito importante. Eu agradeço, aproveito para informar neste número da Ideia, algumas das indicações que o Mário Rui aqui deixou estão presentes. Por exemplo, republicamos a conclusão geral do Carlos Taibo, do livro do Carlos Taibo, e fazemos uma entrevista ao Carlos Taibo específica, portanto, inédita só para a revista. E, sobretudo neste número da revista, eu chamo a atenção para a republicação de um conjunto de textos que nunca tinham sido publicados desde 1920 ou 1919 até aos dias de hoje. Ou seja, recuperámos alguns textos da imprensa operária daquela época em Portugal, das várias organizações operárias que existiam na época, as posições que tomaram diante da Revolução Russa. E, de facto, tem a ver com o problema da memória e da recuperação de uma memória histórica que estava praticamente soterrada e que, pela primeira vez, julgo eu, em que é republicada e vem à luz do dia. A intervenção do Paulo Guimarães, que é historiador e que tem feito um trabalho de investigação, sobretudo sobre os movimentos sociais do final do século XIX e do princípio do século XX, incidindo especialmente no movimento operário e nas organizações operárias em Portugal até ao Estado Novo e, enfim, no período da transição para o Estado Novo e, portanto, com incidência especial na Confederação Geral do Trabalho, ele tem-se dedicado, de facto, a estudar todo este período e todas estas organizações e, portanto, e fez um projeto, vale a pena, o projeto Mosca. É um projeto em que é um dos produtores do projeto Mosca, que digitalizou toda a documentação que existe na Biblioteca Nacional, no Arquivo Histórico-Social, que recolhe todo o material que foi possível sobreviver da antiga Confederação Geral do Trabalho. Portanto, todos os materiais relativos ao sindicalismo da Primeira República. O Paulo Guimarães foi um dos promotores deste projeto. Portanto, é um homem que tem um conhecimento por dentro, exaustivo, de todo este problema, de toda esta problemática. E, portanto, ele vai-nos falar do impacto da Revolução Russa em Portugal, nestas organizações. Bom, muito boa tarde a todos. Muito obrigado por terem vindo. E queria saudar o meu colega António Cândido, por ter feito mais este magnífico monumento cultural, obviamente dentro de uma determinada área da cultura, e que
que na verdade tem cerca de 300 e tal páginas, mas em letra de jornal, que já é condensada, daria para umas 600. O que tem uma enorme vantagem para quem começar a ler, fica logo com a ideia se precisa de óculos ou não. Portanto, também serve para esse propósito. Portanto, isto está de tal maneira condensado, é de facto, não consegue fazer milagres com uma folha. Portanto, eu chamo aqui vários méritos, mas eu queria dizer-vos que, do ponto de vista historiográfico, já há muito tempo que se tem feito aquilo que era possível fazer aos trabalhadores, aos historiadores portugueses, que era fazer, de facto, uma recensão do impacto da Revolução Russa em Portugal. Muito se escreveu, desde o César de Oliveira até colegas meus de mestrado, e não vou estar aqui a enfastiar-vos, podemos enumerar, até que poderia ser injusto, como é uma lista relativamente extensa, seguramente acabaria por não fazer justiça a todos. O próprio António Baião, neste número, tem também uma recensão que fez sobre a recessão. Portanto, aquilo que eu queria fazer era chamar a atenção para três ou quatro notas em que normalmente digamos, uma interpretação, e três ou quatro notas que nos podem guiar nessa leitura da recessão, aquilo que vulgarmente se chama, não gosto muito da expressão, da recessão da Revolução Russa em Portugal. Pois bem, começo por retomar um pouco o raciocínio do Mário Rui. Fez no mês passado 100 anos que se deu a tomada do Palácio de Inverno em São Petersburgo pelos bolchevistas que lideravam os sovietes da cidade. De acordo com o testemunho de Leon Trotsky, líder do soviete de Petrogrado e responsável pela organização dessa insurreição, na sua obra A História da Revolução Russa, escrita em 1930, os bolchevistas teriam reagido em defesa própria perante a ameaça iminente de liquidação resoluta e definitiva pelo governo de coligação chefiado por Kerensky. Numa altura em que este contava com o apoio financeiro do governo norte-americano para continuar com a guerra contra as potências centrais, ou seja, a Alemanha, o Império Austro-Húngaro e o Império Otomano na altura. A ação, preparada e dirigida por Podovsky, Vladimir Antonov Ovzienko e Chudanovsky, fora marcada para coincidir com o trabalho do início dos segundos trabalhos do 2º Congresso Pan-Russo dos Sovietes, dos Soldados e dos Trabalhadores, que decorreu a 7 e 9 de novembro de 1917, e aqui o golpe de mestre a marcar a agenda da intervenção, onde os bolcheviques tinham a maioria, ao contrário do que acontecia com o Parlamento. O Congresso ratificou a legitimidade dessa decisão e, a partir dessa altura, sob controle bolchevique, o Congresso tornar-se-ia o órgão supremo de deliberação do governo revolucionário até à criação da União Soviética em 1922. As narrativas heroicas e as geográficas do colapso das estruturas do poder da velha Rússia, nos campos e nas cidades, transformaram, dentro desse contexto que se estava a desenrolar, este acontecimento concreto no marco dessa revolução vivida e contada pelos seus líderes como tendo um significado transcendental na história da humanidade, no seu caminho inelutável para a conquista da liberdade, da igualdade e da fraternidade entre todos os seres humanos. Desde logo, desde o início, a Revolução Russa foi colocada no mesmo pedestal das grandes revoluções, a inglesa de 1640 e 1660, a Revolução Americana de 1765, a Revolução Francesa de 1789, as várias até 1799, anunciando um novo mundo socialista. Ela foi o resultado inesperado dessa guerra mundial conduzida pelas elites das grandes potências que parecia interminável, um fenómeno interpretado agora como sendo o último estádio do capitalismo. Portanto, vários analistas da área da social-democracia, dos socialistas, viam de facto, digamos, como o estado normal do capitalismo, este estado permanente de guerra. Era uma guerra sem fim à vista. Para o revolucionário russo, os acontecimentos na Rússia anunciariam a Revolução Mundial, a qual teria o seu centro de irradiação na Alemanha. Apesar deste erro de cálculo, a liderança bolchevique deu origem ao nascimento de partidos comunistas por todo o mundo nos anos seguintes, com impacto direto no movimento operário desses países. Por exemplo, na China, o Partido Comunista é fundado em 1921.
Interessa-me, pois, identificar algumas linhas de força que resultaram da criação do Estado bolchevista, da Internacional Comunista, também designada como Interno, e da Internacional Sindical Vermelha, no movimento operário em Portugal. Isto é o ponto que eu quero chamar. Portanto, o primeiro aspecto, o primeiro tópico que eu chamaria de o sindicalismo de igreja aceita, tem a ver com este primeiro aspecto que eu gostaria de salientar e é de natureza contextual. A Revolução Russa ocorre cerca de 2 anos antes do 2º Congresso Operário Nacional, realizado em Coimbra, entre 13 e 15 de setembro de 1919. É neste congresso que se extingue a União Operária Nacional, criada em 1914, e se procede a uma nova reorganização das estruturas sindicais, reforçando a organização federativa de inspiração anarquista, revolucionária e capaz de integrar diversas correntes ideológicas e de opinião que encontravam eco na militância operária. Entre estes encontramos, com maior expressão, os sindicalistas revolucionários, os socialistas reformistas e os anarquistas de diversas sensibilidades. As associações de classe davam lugar a uma estrutura organizativa com base em sindicatos únicos de indústria, uniões de sindicatos e federações, sendo a Confederação Geral do Trabalho a estrutura superior de coordenação de todo o movimento que assentava, sublinho, no apoliticismo. E isto consistia no afastamento das lutas político-partidárias, na incompatibilização entre a militância sindical e a militância partidária e a inclusão de todos os operários, independentemente dos seus credos, na soberania das decisões emanadas pelas assembleias e congressos operários e na delegacia operária dos órgãos de coordenação. As notícias sobre a Revolução Russa de 1917 foram recebidas com entusiasmo, não apenas em Portugal, mas todos a vestir a nível mundial, e reforçaram a crença daqueles que pensavam que a Revolução Mundial estaria iminente. As notícias vieram, pois, inflamar a urgência da Revolução Proletária, numa altura em que, devido aos efeitos da guerra, é sentida a erosão das estruturas sociais e a crise de valores morais da burguesia. Este é o segundo aspecto que eu gostaria de salientar nesta nota. A entrada de 8 deputados socialistas para o Parlamento em Portugal e a participação do socialista Augusto Dias da Silva, que foi mais conhecido, era sempre chamado o fadista, portanto, com alguma displicência, em 2 governos republicanos, no primeiro semestre de 1919, sinalizaram a importância dada aos reformadores sociais pelos republicanos perante a ameaça revolucionária pressentida. Em setembro de 1919 é criada a Federação Maximalista Portuguesa, que reúne destacados militantes anarco-sindicalistas e sindicalistas revolucionários, que era o caso do Carlos Bates, que foi anarquista e sindicalista revolucionário, e, no início do ano seguinte, a Liga Operária da Expropriação Económica. Nas notícias críticas veiculadas pela grande imprensa sobre a Revolução Vermelha, eram atribuídas à propaganda burguesa e à contra-informação levada a cabo pelos poderes instituídos. A solidariedade para com a República dos Sovietes manifestou-se no boicote ao transporte de meios bélicos para atacar, pelos sindicatos dos transportes terrestres e marítimos, numa ação coordenada pela Federação Internacional de Transportes. Isto consta no primeiro relatório do Comitê Central da Confederação Geral de Trabalho. Ao mesmo tempo, o principal órgão confederal, reparem que este entusiasmo pela recepção da Revolução Russa é partilhado igualmente por socialistas, como Ladislau Batalha, que se insurgiam contra os socialistas e disseram: então passaram a vida a falar contra a propriedade privada, passaram a vida a falar contra isto tudo, e agora temos um governo na Rússia que é contra a propriedade privada e agora vocês põem-se contra aquilo. Ou seja, também a posição dos socialistas foi favorável a uma primeira leitura daquilo que estava ocorrendo na Rússia. Portanto, ao mesmo tempo, o principal órgão confederal da Batalha exprime a diversidade de opiniões acerca da natureza da Revolução Russa e da estratégia bolchevique nos debates que se arrastam até a cisão. Portanto, o terceiro aspecto que a historiografia vem reconhecendo prende-se com o comportamento dissolvente da militância comunista junto das organizações operárias. A Revolução Soviética foi saudada em Portugal por socialistas como Ladislau Batalha, por sindicalistas revolucionários e anarquistas, que não tardaram a colocar, e isto é, parece-me interessante, Trotsky, Lenin e Gorky na lista dos caudilhos da Revolução Social, sendo Bakunin e Tolstói considerados os seus precursores. Portanto, na capa daquele folhinho que é o hino da batalha, órgão, está lá anunciado precisamente esta
esta filiação, os precursores, Bakunine, não se consegue ler, por isso eu tenho que estar aqui a explicar. Portanto, a ordem era esta, Bakunin, Tolstói, e de seguir Trotsky, Lenin e Gorky. Como a gente sabe, Gorky, a visão que o próprio Gorky tinha de Lenin não era famosa e desde cedo foi muito crítica, em relação a ele. Enfim, para não falar noutros marxistas como o Plekhanov. A Federação Maximalista, criada em 1919, reunia militantes sindicalistas e anarquistas com sensibilidades diferentes, que se viam como vanguarda revolucionária sem que abandonassem a matriz ideológica sindicalista. A linguagem de classe, porém, começa a mudar com a ajuda da propaganda que vem do leste e das autoridades. O bolchevismo passa a ser identificado pelo sovietismo, o sovietismo com o comunismo e o comunismo com o Partido Leninista. A organização de revolucionários profissionais que exige disciplina e abnegação aos líderes em nome de uma causa transcendental. O processo decorrerá ao longo dos anos 20 e aprofunda-se durante o nosso primeiro período fascista. No final do período, socialistas, anarquistas e comunistas não encontram já nos sindicatos um fórum de debate. Concluídas as cisões no seio do movimento operário, veremos apenas alianças estratégicas onde o antifascismo, que permita alianças de classe, entre aspas, com republicanos e democratas, antes consideradas espúrias pelos autoproclamados comunistas, irá obscurecer o anticapitalismo explícito como sendo essencial na luta de mobilização de socialistas revolucionários e libertários. Portanto, isto é uma das coisas que fica até hoje, porque também uma parte das vezes a direita maltratava os movimentos, era essencialmente por serem anticapitalistas, essencialmente por isso. Outra coisa, por serem antifascistas. O fascismo aparece, se havia revolucionários, ameaçava a hora de existir. Essa é a lógica. Os comunistas apresentam-se como uma força nova e imaculada. Culpam a social-democracia e as lideranças das organizações operárias pela sua cumplicidade no holocausto de povos que foi a Primeira Guerra Mundial. Depois, pela sua incapacidade em levar a cabo a Revolução Proletária. O leninismo afirma então a sua superioridade estratégica bolchevique numa obra escrita no rescaldo das revoluções soviéticas na Hungria e espartaquista na Alemanha, em 1919. Foi distribuída a todos os delegados do 2º Congresso Internacional Comunista, em agosto de 1920, que decorria enquanto o Exército Vermelho combatia ainda os brancos. Portanto, o texto de Lenin, a chamada A Doença Infantil do Comunismo, o Radicalismo de Esquerda, defendia a transcendência mundial da Revolução Russa ou a inevitabilidade histórica de que se repita à escala universal o que aconteceu no nosso país. Estava definido um modelo a seguir. O poder soviético assentava nos fundamentos da teoria e da tática bolcheviques a disciplina rigorosíssima, verdadeiramente férrea, imposta pelo partido às massas, exigindo delas o total e incondicional apoio consciente, honrado, abnegado, influente e capaz de conduzir ou trazer consigo as massas atrasadas. O leninismo criava uma nova cultura militante. Apelava para o heroísmo e fidelidade daqueles que se passavam a assumir como a vanguarda da massa proletária. Estas qualidades foram reforçadas contra os inimigos, a si mesmo, do bolchevismo no seio da organização operária, chamado o oportunismo, a podo estigmatizante, atribuída aos sociais-democratas, aos trabalhistas, aos reformistas da Segunda Internacional, designados como traidores da pior espécie, e o anarquismo considerado como revolucionarismo pequeno-burguês. A centralização, estou a citar, e uma disciplina severíssimas no partido político do proletariado, fim de citação, passam a constituir os fundamentos do novo credo militante que vê a possibilidade de conquistar o poder político por todos os meios, para, a partir daí, instaurar a ditadura do proletariado. Para tal, os bolchevistas deviam atuar nos sindicatos revolucionários, a chamada estratégia do entrismo. Portanto, o entrismo não data de 45, data logo no início da constituição dos sindicatos nacionais, em oposição à atitude assumida pelos sindicalistas revolucionários. Deveriam também participar ativamente nas disputas parlamentares,
democráticas desacreditadas na altura como métodos de luta pela vanguarda revolucionária. Enfim, fazer compromissos com os partidos burgueses. O destino histórico dos soviéticos, por outro lado, era o de serem os couveiros, os herdeiros e os sucessores do parlamentarismo burguês, da democracia burguesa em geral. O principal inimigo a vencer pelos partidos comunistas que se começaram a criar a partir de então seria precisamente as forças que, no meio operário, se opunham à ditadura do proletariado. A definição das 21 condições para a adesão da Internacional Comunista, definidas nesse congresso, envolvia não apenas a luta contra os reformistas da Segunda Internacional, como também contra os sindicatos filiados na Internacional de Amsterdão, considerados amarelos. Sintetizava a visão leninista da organização bolchevique, assente no centralismo democrático, fiel a Moscovo, visando a ditadura do proletariado como necessidade histórica. Em breve, a criação da Internacional Sindical Vermelha foi sentida através do comportamento dissolvente dos novos comunistas, afetando profundamente a organização sindical num período marcado pelas ameaças fascistas. A luta no interior dos sindicatos agudiza-se com a passagem de jovens sindicalistas para o campo bolchevique, multiplicam-se as acusações caluniosas contra antigos militantes e as atuações impróprias nas assembleias e organizações de classe, que contribuíram para afastar muitos operários dos sindicatos, incapazes de compreender o que estava em jogo, no período de refluxo da estratégia sindicalista, que é sensível a partir de 1922. Portanto, a tendência libertária afasta-se decisivamente do bolchevismo a partir de dezembro de 1921, quando se realiza o 2º Congresso Internacional de Amsterdão Anarquista em Berlim. Foram então conhecidos os testemunhos de anarquistas libertados das prisões russas graças à intervenção dos delegados à primeira reunião do Profintern, à atuação da polícia política, a Tcheca, sobre todos os que resistiam ao novo poder, bem como a repressão sobre os marinheiros de Pondestrade pelo Exército Vermelho. Portanto, estamos em 1921. Os anarquistas declararam-se então contra toda a ditadura, quer que seja exercida pela direita, quer pelos da esquerda. Isto está na batalha, é 3 de janeiro de 1922. E reiteraram os seus princípios de organização anticapitalista com base no federalismo. Demarcavam-se também da burocracia sindicalista, defendendo a profissionalização dos funcionários e separando-os dos cargos sindicais, ou seja, os funcionários eram as pessoas que batiam a máquina, que enchiam fichas. Os delegados, os cargos sindicais não deveriam ser profissionalizados, nem pagos, para afastar o perigo do controle faccioso pelas direções, os chamados na altura os donos dos sindicatos. Manifestavam-se, enfim, contra a primeira Internacional Sindical Vermelha, identificada como organização de fachada da Internacional Comunista, defendendo a independência dos sindicatos. A ação sindicalista deveria ser orientada para defender as aspirações operárias e não para obedecer a diretrizes superiores. Os mesmos princípios levaram a criticar os organismos filiados na Internacional de Amsterdão, bem como a Federação Americana de Trabalho, na altura chefiada por Samuel Gompers, que alinhava, então, na ofensiva patronal contra os UBIs da primeira, da Industrial Workers of the World, que era anarco-sindicalista. Essas duas organizações estavam corroídas pelo vírus colaboracionista e reformista, estou a citar um artigo da Batalha. Portanto, o Partido Comunista Português será, então, considerado como contra-revolucionário e prejudicial à luta revolucionária dos trabalhadores em prol da sua emancipação. E o Partido Socialista, um partido burguês e, portanto, incapaz de conduzir os trabalhadores à sua libertação. A possibilidade de colaboração com os defensores daquilo que consideravam ser um regime de ditadura sobre o proletariado passa então a ser rejeitada. A cisão com os comunistas, com influência crescente no meio sindical, ficaria consumada no Congresso da Covilhã, em finais de 22, e centrou-se em torno da questão da filiação da CGT na Internacional Sindical Vermelha, assunto que ficaria suspenso desde o Congresso de Coimbra, em 1919, por falta de informações sobre a natureza do regime soviético. É o caso conhecido do prefeito Carvalho, que tinha ficado a entregar um relatório e nunca entregou. Ora, as heranças imprevistas, e esta é a última nota, provavelmente já estão fartos de me ouvir, mas é curta, prometo. A tentativa, portanto, heranças imprevistas, o novo mundo como utopia, é a minha última nota. A tentativa de subordinação dos sindicatos ao Partido Marxista-Leninista, bem como a predisposição para entrar no jogo parlamentar e das alianças de classe,
acompanhou não apenas a destruição do ideal sindicalista revolucionário para transformar os sindicatos em embriões da sociedade futura, como também acabou por apresentar as estratégias militantes e os ideais de emancipação social vinculados pelos comunistas anarquistas como utopias infantis irrealizáveis. E agora não resisto digamos, a fazer aqui um parênteses só para dar uma nota. Há tempos alguém disse-me assim: é mais fácil hoje acreditar no fim do mundo para breve por razões ambientais do que em qualquer utopia de tipo libertário. É uma nota que fica desta herança com a qual haverá que ultrapassar, penso eu. Ao mesmo tempo, a reconstituição da ordem burguesa fez do bolchevismo o seu inimigo principal, tornando o anticapitalismo no elemento agregador das forças conservadoras. No anticomunismo, no palco internacional, os Estados Unidos da América lideram uma campanha contra o chamado Perigo Vermelho entre 1919 e 1921, dos quais as principais vítimas foram, afinal, os socialistas e os anarquistas e os sindicalistas, as forças trabalhistas, que eram maioritárias no movimento operário da época na Europa. Para estes, a experiência soviética mostrara, acima de tudo, como uma revolução não deveria ser feita. Aliás, o próprio Potkin teria escrito isto nos finais da vida. Era isto as lições a tirar da Revolução Russa. Apesar da violência dirigida contra os militantes sociais, acirrou ódios de classe e lançou as bases para a emergência dos partidos de massas no período entre guerras, enquanto a URSS se constituía como a civilização alternativa possível ao capitalismo real, capaz de realizar os sonhos de libertação dos povos submetidos à escravidão colonial, mesmo se, para tal, a liberdade tivesse de ser sacrificada. Esta visão ficaria consolidada no final da Segunda Guerra Mundial, quando a URSS emerge como superpotência capaz de continuar a impulsionar as lutas revolucionárias anticoloniais. Este comunismo internacionalista radica no nacionalismo socialista, sendo assim capaz de agregar diferentes sensibilidades em torno da luta antifascista ou anticolonial, atraindo intelectuais e estudantes para o marxismo-leninismo. Mas também mostrou capaz de enfileirar na ordem democrática, através da estratégia eleitoral, aquilo a que Lenin chamava, afinal, o oportunismo de esquerda. Acusação essa que lhe tinha sido retribuída já nessa altura pelos comunistas holandeses. E vou ficar por aqui. Muito obrigado. Bem, eu acho que antes de passarmos à terceira parte deste acontecimento, e que terá por centro o Jaime Salazar Sampaio, eu acho que podíamos abrir aqui também um período de rápidas intervenções e comentários àquilo que foi aqui dito. Se alguém quiser pegar o microfone. Ninguém quer comentar as intervenções que foram feitas? Então, nós vamos passar à terceira parte deste evento e, como vos disse, uma das figuras que é recordada neste número da ideia é um senhor chamado Jaime Salazar Sampaio, que foi um importante dramaturgo português do século XX, provavelmente um dos mais representados no século XX, que tem uma ligação muito especial ao Luís Pacheco e, pode-se dizer, ao surrealismo em geral, e que tem um papel importante neste número da revista, com a publicação de inéditos, com a publicação de um estudo sobre a obra dele, com a publicação de uma longa entrevista com a viúva, ou com a esposa, Raquel de Barros, que temos o prazer de ter hoje aqui connosco, e a quem muito agradecemos a presença. Agradecemos também à Risoleta, que nos fez o favor de nos pôr em contacto com a Raquel de Barros, com o Luís Paniagua e, ao mesmo tempo, com os inéditos, não é? E a iconografia
com que enriquecemos este número em volta desta figura. Muito obrigado, Luís Blanco. Eu vou fazer vamos fazer um curto intervalo de 2 ou 3 minutos, porque vai ser preciso montar o palco para os 2 atores que vão representar a peça poderem atuar. Portanto, 2, 3 minutos é o suficiente. Nós vamos então dar início à 3ª e última parte desta sessão. Vamos ver 2 peças de teatro do Jaime Salazar Sampaio. Como vos disse, é um dos autores que nós lembramos neste número da revista. E as 2 peças que vamos ver são peças muito curtas, que têm tido um grande impacto desde o momento em que elas começaram a ser representadas, e são muito representativas do teatro deste autor. O Escadote e Paragem de Autocarro. Olha, Luís? Qual é a previsão de duração? É muito curta. Um quarto de hora, as 2 peças estão concluídas. Obrigado. 18 minutos, mais precisamente. Daqui a 18 minutos, as 2 peças concluídas. Se quiserem, podemos falar um bocadinho mais sobre as peças. Se não... na farmácia. Muito bem. Então, o espetáculo vai começar. Obrigado. O senhor teria a bondade de me dizer as horas? Sete e 27. Da manhã ou da tarde, meu caro senhor? Bom, este jornal é um vespertino e, por consequência... Mas o meu não é. Pelo menos o homem da tabacaria garantiu-me que se trata de um matutino. Legítimo. Então já vê, em termos absolutos, não existe resposta à sua questão. Mas quisemos abordar numa linguagem de probabilidades... Não tem importância. Eu trouxe o cobertor. As noites estão frias. E as madrugadas, como diz o poeta, gelam os ossos.
O seu autocarro também é 81. Quando era mais novo, cheguei mesmo a apanhar 82. E em dias de festa, quando me rebentava o coração no peito, pleno de amor e fraternidade, 83! Eu era um levadinho da breca, meu caro senhor. Pois eu fico sabendo. Sempre fui fiel ao 81, em todas as datas, idades e situações, senhor António. Porquê que me chama António? Não é esse o seu nome? Bem, pois sim, mas como é que sabe? Como é que descobriu? Por eliminatórias, com esse nariz, uma pessoa não podia honestamente falar. Chamar-lhe Zeferino. Ou podia? Quer dizer, mas há tantos outros nomes que lhe há. Balbino, Crisóstomo, Dionísio. Basta abrir uma lista telefónica. Salve. Lá vem ele. O nosso! O 81! Pois é. E, efetivamente, tudo se passa, meu caro senhor, como se esta paragem não existisse. E nós não fôssemos pessoas, seres humanos, passageiros de pleno direito nos autocarros desta cidade. Ora, ora. Quanto menos viagens, maior é a viagem. Diziam os gregos. Quais gregos? Aqueles que tinham uma agência de navegação. Não, os bacalhoeiros, que havia de ser. Esses. Vem-se a saber mais tarde que não eram propriamente gregos. E a agência teve de fechar as portas, como é natural. Ora bem. Mas a frase permanece. E acompanha-nos nas horas mais sombrias. Quanto menos viagens, maior é a viagem. Não é uma frase de todo o tamanho, ainda por cima bastante bonita. Quero ouvir o original. Em grego! Que horas são? Sete e vinte e sete. Outra vez. Pois é. Às vezes os relógios são mais humanos do que certas pessoas. Certas entidades. E assim sendo. Quem sabe se da próxima vez... 81! Porque não 82 e em dias de festa 83!
E agora, meu rapaz? Lá em cima, neste momento, continuas à espreita? Vislumbras por acaso alguma... como dizê-lo? Paisagem diluída. A perder de vista. Diluída e a perder de vista. E tu, meu rapaz? Ao nível do solo e neste momento, continuas à pesca das tuas imagens? Minuciosamente. E tiraste, por acaso, alguma conclusão? Algum fragmento provisório de conclusão? Tem graça. Ia fazer precisamente a mesma pergunta. E lá pessoas que estudam o universo. As leis do universo. E há outras? Ou serão as mesmas? Resolveram sonhar que era tudo um sonho. E então chamaram-lhe o sonho universal. Não vejo onde está a piada. Nós somos criaturas humanas. Podemos achar imensa piada às coisas que não têm afinal piada nenhuma. Olha, por exemplo, a morte. Bom, foi apenas um exemplo. Um péssimo exemplo. Como é que tu sabes que a morte existe? Para que a morte exista, é preciso que o tempo seja parte integrante da realidade. Ora, a física teórica é esse respeito. Hoje em dia... Ah, não te preocupes. As coisas que existem têm um nome. Acabam sempre por existir. Calças, pescadote, binóculo, morte. E as coisas sem nome? O que é que tu fazes às coisas sem nome? Dou-lhes um nome e elas passam a fazer parte do universo. Pelo menos do meu universo, já que fui eu que lhes dei um nome. Do teu universo. Mas afinal, quantos universos pensas tu que existem neste mundo? Existe um universo para cada homem a cada momento. Ora, conhecida a população total da Terra, sabendo que o dia tem 24 horas e que a cada hora correspondem 3.600 segundos... Tretas! Deixa-me lá para cima um bocadinho. Sempre é a minha vez, Diá. E eu? O que é que tu fazes da minha pessoa? Trocamos. Eu lá para cima, tu passas cá para baixo. E o que é que eu faço aí embaixo com um binóculo longo alcance? Trocamos o teu binóculo pela minha lupa. Bom, está bem. Mas este binóculo é uma joia de família. Andou nas campanhas da África na Guerra de 14 com o teu avô. E a minha lupa tem uma lente Zeiss, calha bem. Cabo marfim, tecnologia de ponta. Vês, ainda ficas a ganhar. Oh, está bem. Ao menos sempre fazemos um bocadinho de exercício. Façamos a troca a meio do percurso como há pouco. É o mais correto. Sabes, não parece indispensável trocarmos assim. Aquilo que eu vejo aqui em cima com o teu binóculo, imagina. É praticamente a mesma coisa que eu vi aí embaixo. Com a minha lupa. Olha a novidade. As aparências equivalem-se. É assim. Areia e vento. Vento e areia. E será isto o mundo? Um imenso e monótono deserto de areia e vento. Como é que tu sabes? Já alguma vez observaste realmente o mundo? Não, eu não me estava a referir a esse género de observações meramente técnicas e de circunstância.
tens um lenço, mas um lenço limpo. Trago sempre neste bolso um lenço limpo. O que é que tu julgas? Pois faz com fogo. Agora, aplica-o, se fazes favor, num sítio certo para uma correta observação das coisas deste mundo. E agora? O que é que eu faço agora? Para jogar à cabra cega já não tenho idade. Pois é. Tens ainda demasiadas imagens na tua cabeça. Lembras-te daquela imagem que julgaste ver com a tua lupa e o meu binóculo? O que é que te parece? Então não me haveria de lembrar. Pois então não esqueças. Mas não penses nisso. Eu sei. É o mais difícil. Ensinaram-nos ao longo do tempo a olhar sem ver. Trata-se agora de ver sem esforço aquilo que não pode ser visto. Areia e vento. Vento e areia. Mais areia, mais vento. Deixa acalmar a tempestade. Vês. Não sei se vejo. Aquilo que deveria ver-se uma outra coisa. Posso então essa outra coisa fazer parte da harmonia do mundo? Respirem, bons. É sempre tão comovente voltar a ouvir as palavras do Jaime Salazar Sampaio e esta encenação do Carlos Paniagua, que também já partiu e que deve estar junto do amigo ali. Nós achamos que eles estão lá a brincar aos teatros. A brincar aos teatros. Ali está muito a sério, não é? É, nós, o Luís e eu e a Mandeu, achamos isso. E o Luís Pacheco. É. Luís Pacheco, o grande amigo do Jaime. Eu estava-me a ocorrer, era uma pergunta, porque o Luís Paniagua é, digamos, o continuador do Carlos, esta encenação é do Carlos Paniagua. Carlos Paniagua foi o grande amigo, cúmplice, companheiro de criação, mas também de vida, das escadas do Jaime Salazar Sampaio. E, portanto, fizeram um caminho muito, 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 muito rico e muito, do ponto de vista humano e do ponto de vista artístico, juntos. Entretanto, um partiu e depois o outro partiu também, mas eles estão aqui. Pois estão. E aquilo que eu queria perguntar era o que é que o grupo, portanto, neste momento são os dois que estão aqui a representar através da representação destas peças. Eu sei que têm sido bastante reconhecidos, nomeadamente, há prémios recentes, não é verdade? E queria também dar os parabéns a si, creio
foi assim, mas a ambos, porque é também o trabalho de ambos, e é trabalho do Carlos Paniagua, de quem é a responsabilidade da encenação, e é trabalho do Jaime César Sampaio, de quem são as palavras e o pensamento e a emoção e a sensibilidade e a tremenda criatividade de criança pura, de criança pura e sábia. Mas então aquilo que eu já estou a falar demais, aquilo que eu queria perguntar era como é que sentem agora que os mestres partiram a recepção ao teatro deles? Bom, para já agradecer o convite a ir de encontro à pergunta da Risoleta. Depois de tantos anos de trabalho com o Jaime César Sampaio, nomeadamente desde a inauguração da estátua, o Jaime começou a fazer peças curtas e o Carlos Paniagua era sempre, se não o primeiro dos primeiros a ter conhecimento. O Jaime ligava: Paniagua, tenho aqui umas coisas novas escritas. E depois passavam longas horas ao telefone a falarmos um com o outro, coisa que hoje nos soa assim um bocadinho diferente, não é? E de facto, nós estreámos estas e outras peças curtas do Jaime no auditório da SEPA, onde nós fomos tantas vezes, e fizemos-las nessa altura, penso que por março de 1997. Desde então, mais vezes ou menos vezes, nomeadamente estas duas peças, têm sido visitadas por nós. Nem que seja uma vez por ano, nós fazemos estas peças, ou pelo menos uma delas. Para além de um outro companheiro nosso, que neste momento infelizmente não está no grupo, o Carlos Paniagua dizia que nós e esse colega éramos os especialistas em Jaime Salazar Sampaio, porque fomos aqueles do grupo que mais tiveram a oportunidade de explorar o teatro do Jaime. Estas duas peças fazem parte de um espetáculo que nós acabámos por ir montando os dois, que se chama, e o título não é de nada nem por sombras inocente, chama-se Retalhos de um Homem. É um bocadinho alusivo também a uma outra peça do Jaime, que foi Um Homem Dividido. Essa e a inauguração da estátua tiveram um condão muito interessante, que foi o grupo foi ensaiando enquanto a peça ia sendo escrita. E, portanto, foi acompanhando o labor criativo do Jaime e o labor criativo na encenação do Carlos Paniagua. A certa altura, o espetáculo acabou a sua carreira. Nós fazemos outras coisas. Neste momento, só fazendo um pequeno parênteses, eu não me esqueci da pergunta, fazendo um pequeno parênteses, temos a casa de Bernarda Alba, temos várias peças para a infância, porque... E o Jaime Salazar Sampaio fez encomendas para o Teatro Independente de Loures, onde estão peças para a infância. E peças de intervenção. E outras peças. Sempre que o Jaime foi desafiado, o Jaime respondeu. Certo que o que viram hoje aqui é, de facto, uma mostra do teatro do Jaime. A primeira peça é a paragem de autocarro. O subtítulo é Homenagem a Samuel Beckett. Quem sabe o autocarro não seja um vodô. E o escadote levou-nos a sítios inimagináveis, como, por exemplo, fazer o escadote num dojo de Aikido, com gente suadinha acabada de um fim de semana enorme a fazer exercícios e coisas de Aikido, e nós de repente estávamos em cima do escadote e a ver 60 pessoas todas suadas, sentadas no chão a assistir a teatro. Vestidas de branco. Vestidas de branco. Portanto, fica-nos sempre na lembrança muitas e deliciosas experiências com o Teatro do Jaime, onde nós já levámos a quase todo lado, desde bancos de jardins até auditórios de cineteatros. Em relação ao que a Risoleta estava a dizer, nomeadamente o escadote tem sido levado a alguns festivais de peças curtas, onde o Til já chegou a ser mais que uma vez o único grupo de amadores presente, porque nós somos orgulhosamente amadores. No último onde nós fomos havia também um concurso. Foi na Póvoa de Santiria, pelo Grêmio Dramático Povoense. Havia 9 prémios em curso e o escadote ganhou 5. O melhor ator,
do meu companheiro Pedro Pina, e depois cenografia, figurinos, melhor encenação e melhor espetáculo. Portanto, há bocado comentava que o efêmero do teatro, por outro lado, tem esta parte contraditória, que as palavras e as encenações perduram. Se ficam escritas, perduram. E hoje em dia, pelo registro, então mais facilmente perduram. E passados 20 anos de termos estreado estas peças, eis que as peças diziam algumas coisas às pessoas e o Jaime e o Carlos Paniagua não davam grande valor a estas coisas, ganham prémios. Surpreendentemente ou não, os prémios valem o que valem, não é isso que nos move, mas há uns anos decidimos os dois que, enquanto valer a pena, enquanto nos sentirmos que faz sentido, nós os dois vamos continuar a fazer o Jaime. Seja em ambientes de festas populares, seja em ambientes mais contidos como o que estamos aqui vivemos. Achamos, e vamos continuar a achar com certeza, que o teatro do Jaime, por muito incompreensível que possa ser, chega a toda a gente de uma maneira ou de outra. E temos tido provas disso ao longo de 20 anos destas peças e ao longo de tantos anos que trabalhamos com ele. Foi um prazer. Bem-aja. Manda o poema para